Uma longa espera. A Fiesc, Federação das Indústrias Catarinenses, apresentou novos estudos com relação às obras na BR-101, trechos norte e sul. No norte, pouco mais de 17% das obras de melhoramento na rodovia, previstas em contrato com a concessionária, foram realizadas. Já a duplicação da parte sul da 101, bom, essa só deve ficar pronta, pasmem os senhores, em 2017, segundo o estudo. No trecho norte da BR-101, a pesquisa apontou que a concessionária faturou com o pedágio, só em 2012, 174 milhões de reais, um crescimento de 11% em relação a 2011. Mas só executou 17,24% das obras previstas. O resultado é o atraso dos trabalhos. Enquanto isso, o pedágio aumentou de R$1,02 em 2007 para R$1,70 em 2013. E somente no trecho entre Biguaçu e Palhoça, nos últimos 16 meses, 250 pessoas morreram em acidentes. No trecho sul, apesar de nos últimos anos a obra ter andado de maneira mais acelerada, de acordo com a Fiesc, a Federação das Indústrias, a BR-101 do Sul não deve estar concluída antes do final de 2017. Faltam apenas 20 quilômetros de pistas para serem duplicados, incluindo o túnel do Morro dos Cavalos, que ainda não foi licitado, e a Ponte das Laranjeiras em Laguna. O total de investimento que ainda precisa ser feito para concluir todas as obras do trecho chega a R$1,2 bilhão. Repito, R$1,2 bilhão. 2017. É mole ou quer mais? E para saber mais detalhes sobre este assunto, que é o assunto da pauta, com muita honra, nós estamos recebendo o Jornal do Continente, muita honra mesmo, doutor Ricardo Saporiti, engenheiro, um técnico, um profissional da melhor qualidade ligado à Federação das Indústrias de Santa Catarina, para a gente falar exatamente sobre esse assunto. Boa noite, doutor Ricardo. Boa noite. Uma honra imensa tê-lo aqui no Jornal do Continente. Boa noite, Pacheco. A honra é recíproca, com certeza. Muito obrigado por ter vindo. Eu sei que uma sexta-feira à noite o senhor tem os seus compromissos, mas o seu, não é? O seu profissionalismo acima de tudo para informar a população catarinense está acima de qualquer coisa. Doutor Ricardo, o prazo nesse estudo que foi feito realmente é 2017 para conclusão das obras de duplicação da 101? Final de 2017, Pacheco. E eu digo, como é que nós chegamos a essa data? Nós consideramos para que, se o DENIT vier a licitar a obra do Morro da transposição do Morro dos Cavalos, digo transposição pelo seguinte, que não são somente dois túneis, são dois túneis mais dois viadutos, mais a recuperação das encostas todas, quer dizer, é uma obra bastante vultuosa. E que o prazo, vamos dizer, é uma obra que nós estamos estimando em torno de 3 anos para que seja executada. Agora, essa data só pode ser realmente fixada depois de, pelo menos, lançado o edital de licitação. Agora, diga-se, doutor Ricardo, essa obra, na verdade, já era para estar pronta também, né? Sem dúvida. E o que pega, na realidade? Os problemas são ambientais, porque fala-se muito, olha, tem meia dúzia de índios lá, tem 12 índios, tem 40 índios. Absolutamente, não se tem absolutamente nada contra os índios. Mas será que é tão difícil fazer esse remanejamento desses índios que estão lá nessa terra para uma terra maior, para um local inclusive mais apropriado? Seria isso uma das causas? Ou seria essa uma das causas? Eu não sou a pessoa indicada assim para poder te responder. Eu acho que quem teria que responder é o pessoal do DENIT, o pessoal do Ministério Público Federal, né? O que eu posso te dizer, Pacheco, e aos nossos telespectadores, eu comecei a minha vida profissional trabalhando na BR-101 exatamente no Morro dos Cavalos. É mesmo? Em 1969, eu era um engenheiro recém-formado, comecei trabalhando ali. Naquela época, eu me lembro assim, conhecia inclusive 5 famílias de indígenas que moravam ali. Isso eu conheço. Uhum. Então, hoje não sei, hoje fica falo muito. É difícil a gente acreditar que essa pode ser a causa principal.
né? Exatamente. Eu sei que o senhor está sendo elegante e educado, não querendo falar, mas eu posso falar isso aqui porque tenho ouvido, inclusive, de pessoas lá da região. Doutor Ricardo, todo esse movimento só despertou, porque senão uma coisa ia ficar do jeito que estava, com os primeiros estudos feitos pela Fiesc, sob seu comando, me parece no ano 2010. Foi isso mesmo? Pacheco, primeiro eu queria esclarecer o seguinte, eu sou um mero consultor da Fiesc. A Fiesc me contrata, contrata os meus serviços Sim. profissionais para fazer isso, essa série de Sim. serviços na parte rodoviária e na parte ferroviária. O primeiro trabalho que a Fiesc fez de avaliação da BR-101 no trecho sul fazem 5 anos mais ou menos. Essa é a sexta avaliação que a gente está fazendo. Então isso permite assim a gente ter uma ideia muito assim acurada, mais precisa da evolução dos trabalhos ao longo do tempo. Então nós temos que fazer justiça, vamos dizer. Até eu acho que você falou isso no início do seu programa. As obras têm andado bem ultimamente. Sim. Esses 2, 3 últimos anos, houve uma evolução muito boa das obras. O caso, por exemplo, do lote 29, que é o trecho entre Araranguá e Sombrio, que teve uma série de problemas, a empresa que estava lá saiu, entrou outra, também saiu e tal. Então, hoje tem uma empresa lá trabalhando que está tocando muito bem e que provavelmente, quase com certeza, até o final do ano estará toda ela duplicada, naquele lote. Naquele lote. Na verdade, o total faltam 20 quilômetros mesmo? Faltam 20 quilômetros. Faltam 20 quilômetros a ser entregue de duplicação. Né? Agora acontece o seguinte: esses 20 quilômetros, se você pegar 20 quilômetros em 238, isso corresponde a mais ou menos 9% do total. Sim. Da extensão total do Perfeito. Segmento. Só que esses 20 quilômetros realmente são obras vultuosas que têm a ser feitas. Os valores também são esses? São mais esses. De 1 bilhão São de valores reais. Estimados. Bom, só para você ter uma ideia e os telespectadores também terem essa ideia, só a transposição do Morro dos Cavalos, por que nós dizemos transposição? Porque são 2 túneis mais 2 viadutos, mais aquelas encostas e tudo mais. Só esse serviço, esse complexo, está estimado em torno de 650 milhões de reais. Olha, sempre lembrando que quem paga essa conta somos nós, não é? Agora eu quero falar sobre a autopista Litoral Sul. Pelo estudo feito também, ela até agora, daquelas obras previstas em contrato para reparo de pontes e da própria rodovia, 17% ela fez somente até agora? Esse é um dado que foi levantado, senão 17,8% das obras de melhoramento que estavam previstas, que estão da previstas rodovia. No contrato, de toda a rodovia, do segmento que vai de Palhoça até Curitiba, até Curitiba. O contorno do leste de Curitiba. Foram executados 17,8% das obras previstas. Quais são essas obras de melhoramento? São as vias marginais, são as vias, as terceiras faixas que tem que ser feita. Perfeito. A parte das interseções rodoviárias que tem que ser melhorada, problema de adequações de pontes que tem que ser feito. Agora vou me atrever a lhe perguntar. E o contorno de Florianópolis. E o contorno, é exatamente aí que eu queria chegar. Aí eu vou me atrever a lhe perguntar, o senhor obviamente vai responder se quiser ou não, por que que essa autopista Litoral Sul manda tanto e não cumpre os contratos? Olha, eu vou tentar responder como engenheiro, né? Uhum. Vou tentar responder como engenheiro. O primeiro levantamento que a Federação das Indústrias contratou, no trecho concessionado, que é a BR-101 Norte. BR-101. Norte. Foi feito em novembro de 2011. Então, há 2 anos e meio atrás, mais ou menos, né? Bom, naquela época foi levantado todo o segmento porque havia um descontentamento muito grande, principalmente dos empresários, problema das vias. Mas assim, pra gente resumir, até porque o nosso tempo tá acabando aqui, doutor Ricardo. É uma vontade com Santa Catarina, será não? Eu acho que estava faltando um pouco de cobrança. Cobrança. Né? Cobrança. E aí começou. Mas eu o movimento. Vou lhe dizer uma coisa, Pacheco, quero ser justo aqui. Quando foi feito aquele levantamento, foi encaminhado ao Fórum Parlamentar Catarinense. Certo. Os nossos parlamentares do Fórum Parlamentar Catarinense deram total apoio e uma cobrança assim efetiva junto à NTT. Quero fazer justiça. Mas só agora que a coisa andou por conta do trabalho, da pressão,
da consultoria do Dr. Ricardo, da presença da Fiesc e por aí afora, do povo pedindo, e nós esperamos que 2017 chegue logo para que a gente tenha toda a duplicação da BR-101. Dr. Ricardo Saporito, eu quero agradecer imensamente a sua presença aqui no Jornal do Continente, uma honra tê-lo aqui. E sempre que nós precisarmos, pode ter certeza que nós vamos chamá-lo para a gente conversar. Você um pouco. Você pode contar sempre com um amigo de longa data, né? Um grande abraço, uma boa noite. Prazer, uma boa noite também.